Aí pessoal, já desmanchei essa lareira, tá aí a parte de cima dela solta. Aí agora a gente vai desmanchar a lateral e levar essa parte de baixo lá para poder, vou ter que cortar ela embaixo para poder nivelar ela. Aí já tá ela aí, essa aí é a base de baixo, já cortemos ela tudo certinho. Agora aí ela já tá no lugar. Já tá no lugar, já botemos laser, botemos a lateral, ela já tá na altura que a gente precisa. Essa lateral vou ter que ajustar ela um pouquinho embaixo. Mas é isso aí. Agora ela já tá pronta. Já tá acabadinha, tudo certinho. Ó, o acabamento ali. Tá bem apoiada, certinho, a lateral. Em cima ela já tá finalizada. Já tá entregue já.